peguei algumas ovelhinhas para fazer tags para colar nas comidinhas. As ovelhinhas é só colocar num palito de dente ou numa colherzinha de café. Eu vou deixar os moldes lá no blog. Para deixar as bandejas diferentes, envolvi com uma fita e coloquei um lacinho Chanel duplo. Eu já ensinei aqui no canal como que se faz o lacinho Chanel. Vamos começar montando a mesa. Eu resolvi fazer na minha penteadeira, mas caso você não tenha, você pode fazer ou no chão algo mais despojado ou mesmo em cima de uma mesa que você pode montar dentro do seu quarto ou na sua sala. Em seguida, coloquei na parede o varalzinho que nós fizemos no vídeo anterior. Comecei a distribuir as guloseimas pela penteadeira e usei até o banquinho, colocando a parte maior no banco. Eu sempre faço as minhas mesas colocando primeiro as partes maiores. Como nessa mesa não tinha algo muito grande, comecei pelas bandejas. Em seguida, fui distribuindo os outros utensílios com as comidinhas pela mesa, vendo qual era a disposição melhor para ela. Para a decoração da festa, tente buscar cores claras, cores candy color. Eu busquei também na minha casa utensílios que faziam parte para minha festa, como verde claro, rosa claro. Então, fui pegando um porta-joia, caixinha verde. E assim a gente vai conseguindo compor uma festa sem gastar nada. Para saber melhor sobre as comidinhas que usamos na festa do pijama, é só ir lá no canal da Bruna que vai estar aqui na descrição do vídeo.